Bom dia, boa tarde, boa noite para todos. Estamos aqui para gravar um vídeo novo, né? Não é uma série, é um vídeo que nós vamos tentar elucidar uma questão extremamente controvertida, que é se existe vida além da morte. Ou seja, depois que nós morremos, o que acontece? É esse assunto. Peço a vocês desde já que não se esqueçam de dar o seu like. É, o dedinho é importante, então taca o dedo lá, tá bom? E se quiser inscrever-se no canal, agradeço, né? Não custa nada, você não paga nada por inscrever-se nesse canal, no meu canal. Né? E se você quiser ser meu aluno, você sabe que tem lá o CMC, que é grupal, é um grupo, onde 15 dias eu apareço no vídeo, numa live ao vivo, e live ao vivo, então, tudo isso. Ou então aluno pessoal. Que são aulas semanais ou quinzenais, como você quer marcar, mas face to face, cara a cara. Então, vamos começar tomando sempre um golinho de água. Vamos ao texto. Há vida além da morte? O tema é complexo e há muita discussão a respeito. Cientificamente falando, ninguém jamais conseguiu provar que há. Por outro lado, também não há quem apresente prova que não há. Investigadores respeitáveis e as teorias de diversas culturas nos deram suas conclusões por meio do critério. Palavra que vem do grego, essa palavra critério vem do grego krine, quer dizer peneirar. E critério significa saber o que é mais provável. Então, vamos então à nossa câmera, voltar à nossa câmera e assim. Vamos mostrar aqui, né, que nós temos aqui uma amostragem do que é a investigação. Né? Aqui uma bem claro, ó, os investigadores fizeram em macacos e fizeram em seres humanos, né, para saber o que é que tem dentro do cérebro deles. Então veja, a investigação supõe um trabalho muito grande, primeiro fizeram no macaco. Botaram uma calota de vidro, né, tiraram o tampão do crânio, né, o parietal, e colocaram. Depois fizeram isso no homem. Então, é a coisa, a ciência não conseguiu dizer até agora, conclusivamente, se há ou não há vida após a morte. Então, os investigadores estão aí na praça, estão tentando, mas até agora ninguém disse a última palavra no assunto. E não é por falta de quem pesquise. Nós temos aqui no livro As Ciências Proibidas, né, edições Enciclopédia do Ocultismo. Então nós temos aqui investigação sobre a vida do além-túmulo. Então não falta investigação. A questão é, nós somos apenas um corpo. Mas temos uma mente. Agora, esse corpo vai ser destruído. E essa mente permanece. Ou seja, é uma alma, mentes em latim. Psique em grego. Ela permanece? Essa é a pergunta. Então, embora não haja, não faltem os investigadores, né? Então, nós, cientificamente, isso aqui é um livro de ciência. Enciclopédia Científica Life, a mente. Enciclopédia Científica Life, a mente. Tá vendo? Ninguém chegou a conclusão nenhuma. Então, por mais que se pesquise, não se consegue saber. As investigações não conseguem determinar com precisão se há o que há sobre o além-túmulo. Ou além, simplesmente. Então, temos que confessar isso aí, simplesmente. E aceitar. Não tem como não aceitar. Agora, vamos ao texto novamente. Então, de qualquer modo, manteremos a nossa visão científica, que supõe um método, palavra que quer dizer caminho, né? Metoidos, metoidos, indo além do caminho. E é muito importante, pois é a maneira pela qual o investigador concluiu sua pesquisa. O investigador só conclui sua pesquisa se seguir um caminho certo, né? Por quê? Porque o pensamento vai se confundir com a imaginação. Sabiam disso? Então, o pensamento
é a mesma, da mesma substância que a imaginação. E então, assim como você pensa, e nesse caso, quando pensa, tem alguma coisa que é mais ou menos concreta. Nós temos aqui, por exemplo, uma criança pensando. Ela está pensando para resolver um problema de matemática, está aqui. Ela está com o lápis na mão, vai resolver um problema, ela está pensando. Mas acontece que existem possibilidades de que o pensamento se confunda com a imaginação, que é uma das funções do pensamento. E aí, olha só, isso aqui é uma mente, né, que chegou à conclusão de que seria bom representar o homem assim. Aqui do outro lado nós temos um gato, que o desenhista começou vendo o gato, né, vendo o gato, e depois foi imaginando, deixando, dando asa à imaginação, imaginando, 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 até chegar isso aqui, ao final, que é belíssimo, né, muito belo, está aqui, mas acontece que é completamente imaginário. Quem olha para isso aqui é muita beleza, mas tem nada de verdade. Isso aqui não é um gato. Então, pensamento confunde-se com a imaginação. E quando isso acontece, então a gente foge da realidade, sai da realidade. Então, isso aí, por exemplo, nós sabemos, né, que se você pegar uma figura aqui clássica, olha só, se você olhar somente o que está a parte em branco, então você vai ver uma taça. Se você olhar, esquecer a taça, você vai ver dois rostos, ó. Um rosto de um lado, um rosto do outro lado. Né? Então, qual das duas coisas você quer ver? Então, veja, tudo tem duas faces, como uma moeda, ou múltiplas faces. Então, você pode observar por isso. Pode ver a coisa e ver não a coisa, mas o que a coisa sugere. Aqui nós temos dois rostos, né? Esses dois rostos estão lado a lado, um meio, um rosto olhando para o outro, mas se você esquecer os homens, olha em branco, tem a taça no meio. Esquece a taça, vê os dois rostos. Então, minha gente, isso aqui mostra que é muito fácil, né, o pensamento se confundir com a imaginação. A questão das cores. Todo mundo achava que as cores eram exatamente as cores. Era uma página colorida. Então, nós temos aqui azul, vermelho lá no fundo, né? Aqui nós temos a bandeira com azul e preto. E, na verdade, quando Newton mostrou pelo seu cérebro disco de Newton, né, que tudo, a cor de tudo é branco, ou seja, o branco, quando passa pelo prisma, ele mostra então todas as cores. Então, aí, agora vejam só, todo mundo achava que o branco é falta de cor. É o contrário. O branco é exatamente a presença de todas as cores. Então vocês vejam como é que é. O mistério, surpreendente, a surpreendente percepção da cor. Então, minha gente, há muita coisa que nos engana. Todo mundo, antes de Newton, achava que o branco é a luz branca. A luz branca do Sol é branca. Quando ele passou por um prisma, ele teve uma intuição, uma ideia, mas era um investigador. Ele também não foi assim tão, tão simples não, tá? Então ele percebeu que dentro do prisma existe as sete cores do arco-íris. Passando pelo prisma, a luz sai do outro lado com sete cores diferentes. Então, tudo isso a gente tem que levar em conta quando a gente estuda ciência. A gente tem que perceber que a mente humana é extremamente complexa e não é simples você fazer uma afirmação. Vamos voltar para o texto. Então, o Newton chegou ao seu disco através de um método, como chegou também a questão da gravidade e a outros, né? A lei do movimento, né? As leis da termodinâmica, que é a chamada lei naquela época, hoje ninguém fala mais de lei. Por quê? Porque um conhecimento científico logo, logo muda. E aí muda e passa a ser outra coisa. Né? Então, mas todo cientista usa um método. Método é a maneira pela qual ele chegou, concluiu sua pesquisa. E não confundiu pensamento e imaginação. Verdade com fantasia. Pois o interesse dele é a ciência. Mas a maioria das pessoas não usa o critério, que é o discernimento. Para eles basta a opinião ou a aparência. Por exemplo, o que está em jogo, na verdade, gente, é o nosso destino após a morte. Então, temos uma alma imortal, né? As pessoas não têm muita certeza de que isso é uma verdade.
Então, vamos voltar para a câmera e vocês vão ver, então, que ó, aqui mostra que sim. Ou seja, esse livro supõe que nós temos alma imortal. A questão é, isso aqui é uma tese, é uma teoria. Não, ninguém conseguiu provar que sim. Ninguém conseguiu provar que não. Cientificamente, então, há um impasse. A ciência não pode dizer que há. Se disser que há, mais tarde pode ser complementado e ser mais preciso, ou então pode ser desmentido. De qualquer maneira, nada é completamente absoluto. Nenhum conhecimento científico absoluto, é completamente absoluto. Uma coisa é certa, essa é absoluta. É que nós vamos morrer. E aí, isto é a grande problemática. O homem sabe que um dia vai se ver cara a cara com a morte. Um dia. Todos nós. Simbolizado aqui por um crânio, né? Nessa outra página, por uma figura clássica, que é uma foice, um ser tenebroso com a foice na mão. Então a morte é tão perturbadora que algumas pessoas às vezes têm que recorrer a psicólogos para poder ficar do medo da morte. Aqui nós temos uma reportagem antiga, o País, do Globo antigo, ó, o jornal Globo, do dia 11 de novembro de 2007. Então, o Globo. Psicólogos enfrentam medo da morte. Então, há pessoas que têm muito medo da morte. Então, isso pode chegar a ser uma neurose, uma psicose. Logo, é importante saber isso com certa, vamos dizer assim, embasamento. Você usar serenidade, usar um método, usar um caminho, e por esse caminho você chegar a algo que te dê essa garantia. Uma certa garantia. Nunca total, né? Nem a ciência, nem a nossa opinião, a nossa visão do mundo vai dar uma garantia. Portanto, a resposta para é, temos um homem mortal? Bem, pelas civilizações e crenças de todas as partes do mundo, a resposta é infalivelmente sim. Aqui nós temos Eliade, com o seu livro em cinco tomos, História das Crenças e das Ideias Religiosas. São cinco volumes. Estou mostrando aqui o volume 2. Então, né, a maioria das culturas, das civilizações, das pessoas, né, crê em algo ou tem uma ideia religiosa. Mas aqui o nosso tema não é religião, não serve para nós. O tema de hoje aqui é somente enfrentar essa questão se nós temos uma alma imortal, né, se existe uma vida além da morte, se nossa vida permanece, continua ou não. Então, aqui, esse aliado faz uma pesquisa sobre isso. Mas do ponto de vista de que aquilo que o povo acredita, o senso comum, é que vai ser levado em conta. E a resposta vai ser sim. Dos 8 bilhões de pessoas que existem no mundo, acho que 4, 7 bilhões e meio acredita, não, muito mais, só existe 1 milhão e meio de pessoas que são ateus. 1 milhão e meio são ateus. O resto do mundo crê que existe uma religião, que existe um ser supremo, que existe uma alma imortal, né? Então aqui Michel Aliado fundou a ciência das religiões e a ciência comparada, as mitologias comparadas. Então, mas não serve para gente. Por enquanto, Michel vai ficar de lado. Vamos ao texto. Então, embora a resposta seja sim, nós não temos como ver, né? Algumas pessoas dizem que veem fantasmas. Né? Vemos um fantasma. Então, e aí, nesse caso, ver um fantasma seria uma prova de que nós temos, de fato, uma psique que é imortal, ou seria uma ilusão que você tem? Não sabemos, não temos a certeza. Por quê? Porque os fantasmas, em certas circunstâncias, podem ser uma ilusão. Pode ser uma ilusão. Então aqui, por exemplo, essa criatura que está aqui, está na casa de alguém, e alguém descreveu que via, né, perto da porta,
um ser meio disforme, cabeça brilhante e o corpo dele meio disforme, que era um fantasma. Verdade ou não? Pode se provar, pode fotografar. Se você fotografou, então tudo bem. Se não fotografou, aqui ele apenas disse. E um pintor pintou aqui. Mas nada certo. Então tem a Killian, por exemplo, a foto Killian, não. A foto Killian mostra mesmo. Mas a investigação sobre fantasmas e se existe a alma imortal, né? Então não tenham, embora haja testemunhos, ou seja, pessoas que dizem que viram e juram que viram, juram pé juntos, como dizem na linguagem comum, que viram, mas o fato em contexto é que não temos uma prova cabal. Temos que aceitar isso. Não tem uma prova cabal. Vamos ver o texto. Fé e religião não são científicos. Portanto, a ciência, mesmo com a grande margem de erro, ainda é o que supomos exigir para a nossa preferência. Ou seja, a ciência também tem margem de erro. Já se disse que o Sol girava em torno da Terra, o heliocentrismo, Copérnico. E aí, Johannes Kepler, um sacerdote, um clérigo, disse que é o contrário, que a Terra girava em torno do Sol. Mais tarde, Galileu Galilei se aproveitou e se apropriou dessa ideia de Kepler, e aí passou a se achar que era ele, até que a Igreja Católica decidiu dizer que não era. E, de fato, quem tinha essas provas muito antes de Galileu Galilei era Johannes Kepler, que era diretor do Observatório de Viena. Então, veja, também existe safadeza no meio das ciências. Então, minha gente, a ciência tem a margem de erro. Copérnico, através de cálculos, achou que o Sol girava em torno da Terra. E Kepler mostrou que estava errado. Então, hoje, a noção de Kepler, a teoria de Kepler, se tornou a preferencial. Ou seja, os cientistas aceitam isso, né? Mas, sim, gente, voltando, não podemos usar a ciência porque o progresso humano depende muito do conhecimento científico. Então, nós temos aqui um livro sobre ciência. Olha, é um livro científico, Enciclopédia Visual da Globo. Esse livro é fantástico, tem muita, muita coisa. E aqui nós temos, ó, o livro é todo ciência, é só ciência, só tem ciência. E nós, aqui vai mostrar como nós progredimos quando tivemos conhecimento científico, embora seja provisório. Por isso não se diz mais a lei, né, a lei da gravidade, a lei de Newton, não se diz mais. Diz a hipótese ou a teoria da evolução, né, a teoria do Big Bang, né? Então, por quê? Agora vejam quanta coisa, meu, né, nós vimos aqui. Nós chegamos ao conhecimento, por exemplo, do sistema nervoso completo. Tá? Sabemos hoje o que são os nervos, sabemos que o nervo passa por dentro do nosso, da nossa, da, a medula passa por dentro da nossa coluna vertebral, está aqui a medula. Sabemos que cada célula nervosa é variável. Olha aqui quanto tipo de célula nervosa tem. Aqui está o sistema nervoso e a célula nervosa. Então, tudo isso é ciência, né? Aqui nós temos o aparelho digestivo, né? Todo ele, ó. Todo ele. Aqui está fechado, lá em cima está fechado. Aqui está fechado, aqui está completamente exposto, né? Então, tudo isso foi a ciência que nos deu. E isso em relação a nós, em relação ao universo, então a coisa vai longe, vai muito longe. Nós temos hoje certeza, né, do que é o Sol, com todas as suas explosões solares, né, como seria o núcleo do Sol, né? Nós temos certeza de que há galáxias, aglomerados e coisas assim, né? Nós sabemos que nós temos um sistema solar, esse sistema solar tem 9 planetas, né? Então, tudo isso é conquista da ciência. É provisório, porque já teve 10, né? Mas Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno e Plutão. Então só tem 9, né? E Plutão foi considerado que não é um planeta, é pequeno demais para ser um planeta. Então ficaram somente 8. Então não temos mais. Já tivemos 10, agora só temos 8. Então a ciência é provisória. Então
Então, não há conhecimento definitivo. Não há. O homem não atinge a verdade, atinge verdades. Mas temos que seguir, se nos submeter a isso. Não tem como não ser. Vamos ao texto. Bom, o fato é que a biologia, a física, a filosofia e outras ciências, o pensamento se baseia na inteligência, que é ler o interior. E a inteligência está no cérebro. Então, minha gente, aqui nós temos o cérebro. Aqui está o cérebro. Então, aqui está o cérebro humano, com os seus dois lobos, né? Vários lobos, né? São o lobo frontal, o parietal, os temporais e o occipital. E nós temos os dois hemisférios cerebrais. E aqui no experimento científico, o doutor conseguiu mostrar, doutor Nuremberg, doutor André Nuremberg, conseguiu mostrar que orar ajuda na cura das pessoas, ajuda as pessoas a ser felizes. Né? Então, ele fez essa experiência. E essa experiência comprovou que orar ajuda o cérebro. O cérebro de uma pessoa que está deprimida, então, pela oração, pode se tornar completamente diferente. Então, isso é uma pesquisa que ele fez. É um rapazinho jovem. Então, estudando o cérebro, ele chegou à conclusão que um cérebro comum está aqui e a pessoa, quando está em oração, então o cérebro muda de figura. Tá? Ele muda, já mostrei várias vezes, muda completamente. Vocês veem que, vamos alinhar, ó, uma coisa é quando você está pensando normalmente. Está aqui, ó. Esse daqui. E quando você está orando, aqui nós temos duas possibilidades, ó. Então, as duas possibilidades. Sonhando, ou então você acordado, mas uma pessoa sugerindo o que ela quer que você imagine. Então, tudo isso é investigação. E é pela investigação que o doutor André Nuremberg disse que orar ajuda o cérebro. E um outro, mais velho que ele, seu predecessor, que é o velho, né? Um velho, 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 que é doutor Rubia, Francisco Rubia, está aqui, disse que o cérebro tem uma célula que, se for mexida nela, se for mexida, se for despertada, então você tem uma experiência espiritual. E ele apenas disse. Agora, acontece que, se ele disse, ele tem as provas, mas as provas são aquelas que o doutor Nuremberg disse. A neuroquímica cerebral, a química cerebral, ela modifica, ela muda. Só isso. Mais nada. Isso não basta para as pessoas comuns. Porque as pessoas comuns querem o seguinte: eles achavam que o sol nascia no ocidente, nascia no ocidente, e se punha no oriente. É o contrário, nascia no oriente e se punha no ocidente. Ou seja, o sol, para os antigos, caminhava pelo céu e nascia, né, do lado do ocidente, e caminhava pelo céu e se punha no ocidente. É ilusão. Quem gira é a terra. A terra gira e aí o sol parece que está se movendo. O sol não se move em redor da terra. Então, não é esse movimento. Não é esse movimento. Mas o senso comum acreditou durante milênios que o sol se move em torno da terra. E aí, como é que fica? Como é que a coisa fica? Né? Então, não podemos seguir o senso comum. O senso comum engana. Né? Não podemos. Temos que fazer uma investigação científica. E para a investigação científica acontecer, tem que haver método. Métodos. Indo pelo caminho, caminhando até determinado ponto. E esse método tem fases. Essas fases são determinadas por uma ciência chamada epistemologia. Foi Platão que criou o termo episteme, quer dizer, conhecimento verdadeiro, diferente de doxa, que é opinião. Então, nós temos aqui, da revista Os Pensadores, né? Nós temos aqui Sócrates e Platão. Então, Platão foi quem disse que não confia no senso comum, porque é doxa, é opinião. As pessoas se sentam numa mesa de bar para beber cerveja, ali resolvem todos os problemas do mundo. A política, a economia, mas acontece que quando vão para casa, de repente não conseguem ter com seus salários manter até o final do mês. Sócrates é conhecido como sendo o pai da ciência, mas na verdade, né, quem inventou a ciência foi Tales de Mileto, um pré-socrático. Foi um grego da cidade de Mileto, chamado Tales,
Né? Foi ele que decidiu que a religião tinha se desgastado muito. Ele não acreditava mais nos deuses mitológicos. Mas Tales, na verdade, ficou na obscuridade. Todo mundo conhece Sócrates. Pouca gente sabe quem é Tales de Mileto. Mas foi ele que descobriu a filosofia. Foi ele que criou a filosofia. Depois ele foi seguido por muitos. Então nós temos aqui, ó, dois livros que eu estudei. Né? Um que é Curso de Filosofia, de Paulo Carosi, e outro que é História da Filosofia, de Michel Federico Sciacca. Eu estudei em todos esses dois livros. Né? Fiz um curso completo de filosofia. São vocês três volumes. Todos eles são três volumes. Então, muito seguido, né, depois de Tales de Mileto. Inclusive Sócrates. Sócrates depois de Tales. Tales é pré-socrático. Ou seja, anterior a Sócrates. Platão também. Aqui nós temos Platão e Aristóteles na pintura da Rafaela, Escola de Atenas. Mas acontece que muita gente não sabe isso. E acha que Sócrates é o pai da filosofia. É, está escrito no livro de filosofia. Sócrates é o pai da filosofia. Não é. É Tales de Mileto. Um cidadão que achou que os deuses já estavam desgastados, era mais uma paranoia, e ele achou que a inteligência conseguia discernir, distinguir melhor se afastasse a religião, se deixasse a religião de fora, pensasse com objetividade, né? Pensasse de maneira, vamos dizer assim, metódica, lógica, e deixando as noções de crença e de fé de lado. Então, é ele. E depois então nós vamos ter outros que seguem ele. Então vamos adiante. Voltamos ao texto. Então é o desgaste da crença que faz vamos buscar a ciência. Pois muito do que se acreditou antigamente, hoje não existe. Né? Que São Jorge morava na Lua, com o dragão. Ou que o Sol morria e renascia. Talvez essa ideia tenha dado a noção de reencarnação, porque o Sol nascia e morria. E o Sol é acreditado como sendo um Deus, um ser vivo. Então, a reencarnação é uma ideia que talvez tenha nascido dessa noção de que o Sol nascia e morria. Os antigos todos acreditavam que o Sol nascia e morria, tá? Então, conceito filosófico religioso, a reencarnação é definida assim. Reencarnação, também conhecida como transmigração, não é. Nós vamos fazer um vídeo a respeito, mostrar que a reencarnação é uma coisa, a transmigração é outra, tá? Eu aceito a transmigração, não a reencarnação. E muita gente acha que eu sou reencarnacionista porque eu disse que eu conheço, eu sei, tenho consciência, né, que eu fui Maimônides, que eu fui um sacerdote do templo de Heliópolis, na época de Tote. Não, mas pela transmigração. Eu não vou aqui entrar no detalhe, fazer um vídeo sobre isso. Reencarnação é transmigração. A reencarnação é o corpo todo. A transmigração é somente o conhecimento, só o conhecimento. Aí, rapidamente. Mas aqui já supõe uma coisa. A reencarnação supõe, também chama metempsicose, um conceito filosófico-religioso. Dependendo da pessoa, mas a filosofia não consegue provar de que a essência não física de um ser vivo inicia uma vida nova em uma forma física, um corpo diferente. Já passa do princípio que existe uma forma, uma essência viva. Além da forma física, que passa de uma vida para outra, de um ser para outro, após a morte biológica. Então já partiu da noção de que existe. Mas isso aqui é, portanto, vamos dizer assim, um mito. A pessoa está aqui, disse isso aqui no, no, na, na Wikipédia, está partindo da noção de que existe. Então não é assim. Então, o conceito filosófico-religioso diz assim, então, já supõe a mortal. A essência não física de um ser vivo inicia uma nova vida em forma física após a morte. Temos aqui o filósofo religioso, pois, embora a filosofia é mãe da ciência. Historicamente, foi o Grego Tales, modernamente a filosofia estabeleceu a noção de método, metoidas, indo além do caminho, para qualquer tipo de saber, biologia, física, química. Então, nós temos o método. E epistemologia é o nome da ciência que dá o conhecimento verdadeiro. Platão diferenciou a doxa, a opinião, muito mundo é achista, eu acho que. Então Platão disse, o achismo não leva a lugar nenhum. Você tem que estudar epistemologia, você vai estudar lógica e método. E aí você vai discernir. De qualquer modo, o método científico supõe, segundo Jacques Monod, a observação, aqui nós temos o Jacques Monod, aqui está o autor do livro, vamos voltar lá para a nossa câmera.
Aqui nós temos o autor Jacques Monod, Prêmio Nobel de Medicina 1965, e o cérebro experimento dele, né, com a Escherichia coli, que está aqui descrito no livro dele, na página 30. Página 30. Ele bota um monocelular dentro de uma pipeta, dentro de uma bureta, dentro de uma proveta, e nesse meio líquido coloca substâncias indispensáveis para a multiplicação e para a vida desse ser, e ele se multiplica. E ele diz, ele consegue burlar as leis da física, da biologia, da química. E o monocelular é descerebrado. Um cientista não consegue fazer isso. E um descerebrado consegue. Ele ficou pasmo. Ele disse que ele ficou profundamente transtornado. Olha, ele confessou que ele ficou profundamente transtornado ao ver que um ser descerebrado conseguia fazer o que um cientista muito inteligente não faz. Mas por que conseguia fazer? Porque tem um problema. Então, a ciência vai ser a resposta. Aqui está a célula. Então, nós temos aqui a célula. E na célula está a resposta. A célula tem um programa. E a célula tem um programa, e então ela segue esse programa. E, portanto, o descerebrado está programado para fazer aquilo. Ele só faz nossos órgãos, vísceras, músculos, todos eles são programados para funcionar como eles funcionam. Então, minha gente, tudo segue um programa. E Jacques Monod então descobriu isso e afirmou isso categoricamente, estudando a célula. Então está aqui uma célula, né? É um desenho, e outra célula do corpo, do lado de cá, mas está aqui. Aqui está o programa. Essa escada, essa espiral do DNA, é o programa. Nós temos esse programa. Cada célula tem o seu DNA. E o Escherichia coli tem o programa dela. E o programa dela faz com que ela seja capaz de fazer o que nenhum cientista, por mais sábio que seja, faça. Então, o programador é que é sábio. E nós mais não conseguimos atingir ele, que seria Deus, talvez. Mas também ninguém pode provar a existência de Deus. Ninguém também pode não provar. Ninguém pode dizer não existe. É a história, né? O que há além do que nós percebemos com os nossos sentidos físicos, então não pode ser comprovado. Não pode, né? A mente pode. A parapsicologia mostra que existe a telequinese, a telepatia, e existe a questão a telepatia, a gnose. Você pode ter o conhecimento do que o outro pensa. Você pode movimentar as coisas completamente, mas isso a parapsicologia explica. A parapsicologia explica isso completamente, né? Então, a mente é capaz de fazer isso. A mente. O poder é da mente. Então, não existe assim mistério. Não existe mistério. É a mente. A mente humana é capaz de fazer coisas incríveis. Começou com o nome de metapsiquismo, com Charles Richer. Hoje se chama parapsicologia, né? Passou por Kardec, com a teoria do espiritismo reencarnacionista. Então, a mente então faz muita coisa que o homem comum não sabe, não tem noção. Então, os homens em geral têm opiniões diferentes, divergentes. A ciência também. Mas o jargão comum diz da discussão nasce a luz. Isso vem de Hegel, que é um filósofo. E esse filósofo aqui, ele dizia que todos nós temos uma ideia, depois temos o contrário dessa ideia, e depois nós chegamos a uma síntese. Ou seja, se três pessoas estão sentadas no bar, uma bebe cerveja Brahma, outra bebe cerveja Skol, outra bebe cerveja. Sei lá, qual é a outra? Antártica, e cada um defende que a sua cerveja é melhor. Então, tem opiniões divergentes. Hegel disse: isso é natural no homem. Divergir. Né? Na ciência também. Nós temos filosofias divergentes. Né? Mas acontece que depois chega a ser um consenso, através da etapa que chamamos de tese, antítese e síntese. Então, a tese é a primeira ideia. A antítese é o contrário dela. Depois chegamos a uma conclusão, que é a acomodação entre a tese e a antítese.
E essa conclusão vai ser a tese para outra sequência infinitamente. Marx, na criação do comunismo, ele usou bastante o método dialético. Chama-se dialética, é isso. Tese, antítese e síntese. Então é uma cadeia infinita, né? E você tem uma ideia, e você desenvolve essa ideia, depois você vê que essa ideia pode não ser isso, pode ser o contrário. Então é a antítese, ou então alguém pode dizer você não é assim, é assado, e você então não sabe, não tem argumentação para provar. Então hoje nós sabemos que o comunismo de Marx não é a salvação do mundo, porque os países que embarcaram na ideia do comunismo não salvaram o mundo da peste, da fome e da guerra. Então, era um messianismo falso. Então, veja, não era científico. Então, o socialismo científico não era científico. Tá vendo? E Marx jurava que era. Né? Então, filósofo que errou. Né? Hegel também disse uma besteira. Que Deus é ser e não ser. Se houver, é, mas se houver, não é. Então, assim nós vamos ver que é muito difícil chegar à verdade. Né? Na verdade, mesmo a ciência ou a opinião, mesmo o melhor caminho para a verdade, será provisório, por logo virá outra, que vai complementar aquela, como agora o telescópio James Webb está complementando, não destruindo, está complementando, e você às vezes tem uma opinião, depois você muda de opinião. Né? Então, o conhecimento científico atual é quase todo baseado no, na, na, nessa, nessas três fases, tese, antítese e síntese. Mas é necessário também outra coisa. Quatro fatores. Né? A ideia, depois da ideia vem a observação, depois vem a experimentação e depois vem o postulado. Então, isso é o método científico. Vou repetir. Você tem uma ideia, Thomas Alva Edison. Depois, inventou a lâmpada. Ó. Está ali, e na minha frente é uma lâmpada. Então, até agora, a lâmpada permanece. Então, os inventores, os descobridores, então, têm descoberto coisas, inventado coisas que permaneceram até hoje. Né? A gilete, a lâmpada, né? E o método de comunicação através de telefone, que hoje é celular. Né? Então, a conquista científica que permanecem. Outras que são modificadas, quase tanto e tão completamente que você não reconhece a anterior. De qualquer forma, o efeito de vacinas, por exemplo, a vacina antipólio, a vacina contra o sarampo, né? Então são coisas que permaneceram, né? A vacina antibióticos, né? Então a ciência tem coisas que, devido ao seu efeito permanente, então permanecem. E outras que não permanecem, são modificadas. Logo, há dois tipos de ciência. E nós temos que ciência, deixamos religião de lado, opinião de lado, crença de lado. Dois tipos de ciência. Uma que é uma descoberta, e essa fica. E outra que é um postulado, e vai ser aperfeiçoado. Então, Big Bang é um postulado, está sendo aperfeiçoado. Né? A teoria da evolução é um postulado, está sendo aperfeiçoado. Agora, a vacina contra sarampo, a vacina antipólio, a poliomielite, e a vacina, os antibióticos estão sendo aperfeiçoados, mas a penicilina foi a primeira e continua sendo a melhor de todas, a mais eficiente de todas. Né? A arquitetura também, né, foi descoberta e até hoje os arquitetos ganham muito dinheiro porque eles têm um conhecimento científico perene. Né? Mas ninguém provou que há uma alma imortal. Ou seja, algumas coisas ficam, outras coisas vão. Né? Mas ninguém conseguiu chegar definitivamente a uma resposta que seja definitiva para a questão de nós temos uma alma imortal, nossa existência continua depois da morte. Bem, quando você vir a morte cara a cara, você vai saber disso, né? Se nós temos uma alma que vai continua vivendo depois da morte, ou se não, isso é apenas uma loucura humana, né? Uma neura. Mas há testemunhos que são valiosos, mas testemunhos não bastam. Também a gente assim, o que nós temos, conclusivamente, o que nós temos é o seguinte:
não temos nenhuma certeza de que depois da morte essa figura aqui é realizada. Ou seja, desprende-se do corpo uma substância etérica que permanece, definitivamente. Isso não foi até agora provado. Tá bom? Ficamos aqui, né? Pondo um ponto final no nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se não der, deixe seu like e inscreva-se no canal. Tá? Então, até a próxima.